Lá do céu um raio de luar beijou a terra em flor e assim nasceu o amor. Lá no céu azul a imensidão tomou do amor e fez morar em meu coração. Olá, obrigado a todos por virem a esse canal, assistir este meu vídeo. Trato hoje de um assunto que é muito importante para a criança, que é roncar à noite. Aliás, não é importante para a criança roncar à noite, é muito problemático roncar à noite. Meu nome é José Carlos Pereira Júnior, sou conhecido como Pereirinha, sou pediatra, me formei pela Universidade Federal do Paraná, né? E tenho observado que muitas crianças roncam e que seus pais frequentemente não se dão conta de que isso é um problema para a criança. A criança que ronca é normal? Não, não é. Cerca de quase 10% das crianças roncam e isso não é normal. A criança, quando ronca, respira pela boca. O ar entrando via bucal faz o véu do paladar trepidar contra a parede posterior da boca, causando esse barulho desagradável para quem dorme ao lado. A respiração é normal quando é feita pelo nariz, quando então não existe o roncar. Respira pelo nariz, então não ronca. 3 são as funções principais do nariz ao participar da respiração: aquecer o ar que entra, umedecer esse ar e filtrá-lo. Essas 3 essenciais funções não são atendidas pela respiração bucal e assim, quando se respira pela boca, não se manda para os pulmões um ar de boa qualidade. Em cada quarto de criança há muitas partículas em suspensão na atmosfera e isso não é retido pela boca. Essa poeirinha vai direto aos pulmões, o que é inconveniente para a saúde pulmonar, viu? Quando o ar do quarto da criança está frio, o nariz o aquece na inspiração. E se o nariz não está sendo usado, o ar que entra nos pulmões está frio. Isso não é muito bom para os pulmões, particularmente no inverno. E também quando o ar está seco, o nariz o umedece. E isso não ocorre quando a respiração é pela boca, né? Roncar levemente, não que se ouve ao longe, isso em apenas 2 vezes por semana ainda é tolerável, quando a criança está resfriadinha levemente também, né? Mas 3 vezes por semana e podemos considerar que há distúrbio respiratório do sono nessa criança. O ronco diário toda santa noite já pode ser considerado um problemão. Distúrbios respiratórios do sono são dificuldades da ventilação pulmonar que não se manifestam quando a criança está acordada. Ocorre durante o sono apenas e, inclusive, pode ocorrer nas sonecas durante o dia. Na imensa maioria das vezes, ocorre por haver obstáculos ao fluxo de ar no nariz e logo depois dele na nasofaringe. São várias as condições que atrapalham o ar de entrar direitinho pelo nariz, mas adenoide, amígdalas grandes, rinite alérgica são os mais comuns. Obesidade também é importante e inconveniente para a boa respiração nasal da criança. Precisa ser bem gordinho, né? Particularmente se o pescoço da criança é gordinho. Quando a criança ronca levinho e 2 vezes por semana, disse que o ronco é primário, isto é, não é muito problemático. Dizendo isso que então não há muita preocupação. Mas mais vezes por semana e começamos a entrar em um espectro doentio. Ao inspirarmos, criamos uma pressão negativa dentro da nossa caixa torácica. E se problemas nasais nos impedem de rapidamente, intensamente enviar o ar pelo nariz para preencher essa pressão negativa, a nossa faringe, que é um tubo composto de músculos e, portanto, que podem ser comprimidos, está no meio da nossa via aérea superior e esses músculos podem sofrer diminuição do seu calibre e o ar não vai passar com rapidez e abundância para atender nossa demanda de oxigênio. E isso é um problema, grande problema. Se a diminuição do calibre do faringe durante a inspiração não é total, isto é, o ar passa parcialmente, diz que ocorre uma hipopneia. Entra nos pulmões, mas em menor quantidade e menor fluxo que o necessário. E se o ar que entra pelo nariz ou boca não é suficiente para se contrapor totalmente à pressão negativa que a caixa torácica causou durante a inspiração, ocorre uma apneia, uma parada de respiração. E isso é um bloqueio total da entrada do ar para os pulmões e, obviamente, temos um problema maior. Nesse instante, para o som do ronco, a criança para o som do ronco por instantes, a criança fica se esforçando com o tórax para que o ar entre, até que a criança, pelo estresse fisiológico, sim, estresse,
que ocorre superficializa o sono, isto é, o sono torna-se menos profundo ou a criança acorda de vez. E nesse estresse, então, como um mecanismo de defesa, se reabre a faringe, isto é, tensionam-se os músculos do faringe para que eles restabeleçam o diâmetro desse tubo muscular e o ar volte a passar. Ok, a criança volta a respirar, mas algum estrago já foi feito, são eles. O sono da criança se conturbou, tornou-se menos repousante e até a oxigenação da criança também pode sofrer, isto é, a saturação do O2 cai e a CO2 do sangue sobe. Muito ruim isso, muito ruim. Dizemos que a apneia causa estresse, não é? Sim, causa. Então, quais são os hormônios que são liberados? São os hormônios de estresse, né? Adrenalina, noradrenalina são liberados, cortisol, hormônio da tireoide, etc., com todos os inconvenientes próprios do estresse, né? Quando uma criança não dorme bem à noite, por qualquer motivo, e principalmente por apresentar distúrbio respiratório do sono, o seu dia seguinte não será muito bom. A criança pode apresentar distúrbio do comportamento, ser brigona, de mau humor, o que representará dificuldades de socialização ou dificuldades familiares. E também a cognição da criança pode ser afetada, com prejuízo de sua escolaridade. Portanto, se sua criança ronca, é necessário investigar, procurar ajuda profissional, por exemplo, otorrino, laringologista, pediatra ou até mesmo especialista em medicina do sono. Nas consultas pediátricas, não se costuma perguntar se a criança dorme bem ou se ronca. Os pais devem tomar então a iniciativa e, mesmo sem serem questionados, informar como tem sido o sono da criança. Obrigado por assistir esse vídeo. Pereirinha Pediatra, YouTube. Se puderem compartilhar esse vídeo, eu agradeço muito. Se puderem se inscrever no meu canal, também agradeço, e ativarem o sininho. Fico muito grato a todos. Obrigado. E assim vou pela vida além a cantar o amor que nasceu e vai bem.